percebe o laço familiar, um dialeto próprio construído no local. E a onça meio a noite inteira redor do rancho. Mas meu pai, minha mãe, todos são moradores daqui, eu também sou. Nós temos uma santa aqui muito milagrosa, que é Nossa Senhora dos Prazeres. Há 50 anos atrás, tinha muita gente que trabalhava com esse trabalho. Deu de idade de 9 anos, que a gente aprendeu. Em todo momento histórico, toda transformação de uma sociedade, sempre uma mulher está na linha de frente, como Maria. Construída em cima da imagem do Dedela, que era uma lenheira que servia a comunidade. Da sanfona, violão, cantando. E eu acho tão bonito, e eu gosto. Gostou demais, aqui é um paraíso.